Quero a fórmula secreta. É uma grande responsabilidade, rapaz. Mas, como somos amigos, aqui a gente te mostra uma receita mega de sucesso. Pegue um pote de iogurte bem durinho, um pouco de purê de maçã, um tanto de amido de milho, água quente e os ingredientes secretos, corante verde e amarelo. Amarelo é minha cor natural. Agora, misture. Arranje alguma coisa pra fazer durante 12 horas. Tipo, assistir uma maratona do Bob Esponja enquanto a meleca ganha vida. E aí... Vai passar esse creme verde no meu rosto? É claro que não. Apenas nas mãos. Slime and Mickey. Estamos